Salve, salve meus amigos, David Marcolino, trazendo mais um vídeo aqui, rapaziada, da atualização de domingo aí. Hoje é segunda-feira, mas estou trazendo aqui a atualização do domingo, fazer os três packs aqui, rapaziada. Nos destaques de domingo aqui. Quem for inscrito no canal, puder se inscrever aí. Rapaziada, compartilha esse vídeo, deixa aquele likezão aí que fortalece demais. Vamos aí bater os 1.030 inscritos aí, se for possível, rapaziada. Vamos fazer aqui três packs aqui sem enrolação. Nesses destaques de domingo aqui do zagueiro. Eu queria tirar o Koulibaly, rapaziada. Ó, Koulibaly. O De Ligt. O Upamecano também, que eu nunca joguei com ele. Um desses daqui, ó. Kelini até que não, mas esse daqui estão falando que é bom aí também. Se vier eu vou testar. Beleza, rapaziada? Então vou fazer três packs aqui. A preferência é o Koulibaly. Tá B aí, dá pra usar essa semana. Superioridade na área. O destruidor. Então vamos lá fazer três packs aí, rapaziada. Ver se a gente consegue trazer esse Koulibaly. Vamos lá. Primeiro packzinho aí, rapaziada. Vamos lá. Liga Espanhola. Quatro estrelas. Já não é. Diego Carlos. Não é um dos que a gente queria. Mas tá ruim não. 87 de overall. Deixa aí no comentário aí quem vocês tiraram aí, rapaziada. Se esse Diego Carlos é bom também, comentem aí. Deixa eu bloquear ele aqui. Um metro e 85. Upa, 4 nível só. Será que o Koulibaly vai vir? Vem, Koulibaly. Vem pro time do Marcolino, vem Koulibaly. Chega mais, monstro. Liga italiana aí, ó. Liga italiana. 5 estrelas. De Ligt. Tá bom, era um dos que eu queria aí, ó. Agora é só tirar o Koulibaly e dá pra salvar o pack, hein. Noventa e um de overall de Elite. Contra-ataque rápido. Quatro nível também. Defensor criativo. Vou bloquear aqui o de Elite. Se viesse Koulibaly agora, nós ia imitar no pack aqui, hein, rapaziada. Peguei dois de cima ali, ó. Vamos lá. Último pack, rapaziada. Vem, Koulibaly. Vem, Koulibaly. Chega mais, Koulibaly. Liga Espanhola. Quatro estrelas, meu Deus do céu. Quem é? Piquet, tá bom.
Tá bom, não foi tão ruim não. Carrinho diferente ali. 87 Piquet. Só a velocidade que é horrível, né? Bloquear o Piquet também. Então é isso aí, rapaziada. Esse foi o nosso videozinho aí. Então se inscreve no canal aí se não for inscrito. Deixa aquele likezão aí. E deixa no comentário quem vocês tiraram aí, rapaziada. Valeu? Um abraço, fiquem com Deus e até a próxima.